É a minha irmã. A do meio, não. Toda. Pra que, nenê? Pra que essa agoniação toda? Pra que, gente? Pra que uma agoniação dessa? Pra que uma agoniação dessa? Se acalme, meu bem, se acalme. O mundo não vai se acabar agora, não. Por que você tá olhando pra mim assim, Veneda? Pra que? Tá achando graça do quê, mulher? Tá achando graça do quê? Tá querendo chupar dedo, é? Oh, chupando o dedo. Tu tá chupando dedo, mulher? Tá chupando o dedo.